O didiridu é um instrumento que data de tempos inumeráveis na humanidade. Segundo os especialistas, ele é o primeiro ou um dos primeiros a ser um instrumento de sopro tocado pelo homem. Ele tem sua origem no continente da Oceania, mais especificamente entre a Austrália e as ilhas que envolvem aquele continente. E em sua origem, ele está conectado com as tribos aborígenes, que o utilizam como um vínculo de ligação com o mundo espiritual e a sua vida terrena. E então seria um estilo de música que poderia ser chamada de xamânica, ou se não xamânica, mesmo meditativa. E a característica específica desse instrumento é uma técnica de respiração circular, que consiste em deixar que o ar nunca deixe de ser expirado pela boca, enquanto vai sendo paulatinamente inspirado pelo nariz. O interesse de se explorar o didiridu como um instrumento atualmente seria realmente essa religação com algo superior, uma tentativa de buscar no instrumento primitivo a nossa realidade cultural atual.